aí meus amigos, estamos aqui no projeto Argentino Júnior em Diadema, no bairro Eldorado, o nosso amigo Arquimedes faz um trabalho aqui com a garotada do bairro, sub-7 sub-8, sub-9, até o sub-principal né? inclusive ele um, um grande técnico aí, tem está no municipal de São Bernardo municipal de Diadema, municipal de Santo André, municipal de São Caetano do Sul e faz um grande trabalho aqui no bairro de Diadema com a garotada aí, aí King, dá uma, um zoom na, na rapaziadinha aí. Os troféus ali do, do, do dos títulos ganhos neste final de semana e alguns já de outras datas aí. Eu tô aqui com o Lucas, é, ele tá trazendo aqui um pouco da experiência que ele tem vivido no, no, no futebol. Ô Lucas, é, qual a importância da base para você chegar num time profissional, para você conseguir desenvolver o, o seu futebol, né? Aquilo que o Arquimedes faz por eles aqui, qual é a importância disso na, na vida de um atleta? Ah, é, o Arquimedes foi um cara muito importante na minha vida desde pequenininho eu frequento os argentinos, né? E mesmo eu crescendo, mesmo tal onde eu estou hoje, é, eu não deixo de frequentar, de dar um abraço nele, de dar uma ajuda, de dar um apoio, né? Porque Pô, foi da onde eu saí, foi onde ele me ensinou a tocar na bola, a estar no gol e querendo ou não, foi uma base muito importante para minha vida, para estar onde eu tô hoje no Corinthians. Hoje é um clube muito respeitado aí no Brasil e é muito gratificante estar lá, estar jogando, estar, estar representando esse clube e querendo ou não representar argentinos. Se você pudesse dar um conselho para uma dessas crianças hoje, o que você diria? Foi o que eu falei ali para eles, é sempre respeitar pai e mãe, sempre tá de cabeça erguida, não desistir dos sonhos. E é respeito, humildade, que eles vão chegar longe. E jamais achar que é maior que alguém ou menor que ninguém também. Então eu tenho certeza que o Arquimedes está é ensinando muito bem isso para eles, né? E, pô, eles com esse professor que eles têm hoje, pode ter certeza que eles vão chegar muito longe. E foi o que eu falei, respeitar sempre pai e mãe e acreditar bastante em Deus. Lucas, obrigado aí, e muito importante saber que você saiu aqui da escolinha do Argentino Júnior e tá alcançando o seu espaço aí no futebol nacional aí, tá bom, Lucas? Boa sorte aí na sua, na sua trajetória. Muito obrigado, viu, de verdade, de coração, e Deus abençoe esses garotos aí. Eu estou aqui com o Wagner, pai do Vitor. Wagner, qual a importância do trabalho da escolinha do, do Argentino Júnior pro... pro pro Vitor? Eu acho que não só pro Vitor, mas né? todos os garotos que estão aqui. É de extrema importância, né? É um, é um projeto aí que você vê que abrange vários alunos aqui do bairro. Né? Então, eu acho que cada vez a gente tem que ter mais e mais projetos desse tipo. Né? Arquimedes faz um trabalho pioneiro aí já há 12 anos. Né? E eu acho que a mensagem que fica é o município deveria apoiar mais isso, entendeu? Então, demais mais escolas desse tipo, né? É para que a gente possa atingir aí um, um número maior de alunos, para que a gente possa conseguir tirar aí da, vamos dizer do, do, muitos garotos que acabam caindo no mundo do crime, enfim, tanta coisa errada que a gente vê no dia a dia aí. E um projeto desse consegue tirar aí vários garotos dessa, vamos dizer desse, desse problema que hoje problema social. é social que a, que acaba atingindo aí vários garotos e eu acho que nenhuma família quer é isso, né? então eu acho que o Arquimedes está de parabéns, né? é um grande projeto e ideal que nossos políticos aí incentivem cada vez mais esse tipo de projeto, fortalecendo, né? ajudando o projeto para que mais mais pessoas possam fazer um trabalho semelhante ao que Arquimedes faz aí. Se você pudesse destacar algo que mudou no seu filho desde a de quando ele começou a, a estar no, no projeto até hoje o que você falaria? Ah, eu acho que é, essa, esse espírito de competição, né, de ser competitivo, de buscar seu espaço, né, de de crescer, de, de sonhar com uma, uma carreira no futuro, né? Então eu acho que isso é, acabou aflorando um pouco mais nele aí no dia a dia a gente consegue perceber, tá? É isso aí. Falamos aqui com o Wagner, o pai do Vitor e a importância do projeto social do, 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 do esporte na vida de uma criança para evitar que ela siga caminhos que não nenhum pai né gostaria que o filho é, entrasse então também isso é muito importante né o, o Wagner como você falou a questão do, da, do problema social que a gente vive não é isso exatamente Eu acho que é, é exatamente isso esse é o ponto principal né É isso aí Obrigado, Wagner, e sucesso aí pro seu filho Vitor na caminhada aí, tá bom? É isso aí. Estou aqui com a dona Dora, a mãe do Miguel S. Dona Dora, é, qual a importância desse trabalho feito pelo Arquimedes no projeto Argentino Júniors é, na vida do, do Miguel S. e, no geral, né? Das crianças, do bairro. Fala um pouquinho de tudo que tem acontecido nesses 12 anos da escolinha aí do, do Arquimedes, do Argentino Júnior. Eu faço parte é, de um ano e seis meses. É, então mudou muito a minha vida do meu filho. Mudou muito. Meu filho chegou aqui que ele não sabia nem correr, porque ele não brincava, né, assim, de, de bola. E hoje ele já tem vários campeonatos, já tem vários títulos, né? E pra mim mudou tudo. E... Tudo. O Arquimedes é como eu cheguei aqui e falei, ele é um louco. E realmente ele é um louco mesmo. É importante, né? É... O que, que mudou, assim, na, na vida do, do, do filho da senhora, de questão de caráter, de educação? Teve alguma influência nesse um ano e meio de melhor? A senhora conseguiu perceber isso? Sim, sim. É, o meu filho é um menino quieto, um menino bem educado, né? Sim, bem... E ele trouxe isso para cá. Só que ele, como o Arquimedes fala, tem que ser... Se soltar tem que um se soltar. Né? É, e ele já conseguiu. Então, na verdade, ele chegou aqui uma criança... Tímida, introvertida, e hoje ele já consegue se soltar um pouco mais, se, é, se abrir um pouco mais, né? Sim, sim, ele já conversa com as crianças, né? E o Argentino Júnior mudou muito a vida dele. E a minha também, né? É isso aí, a dona Dora dizendo que o Arquimedes mudou a vida dela e do filho dela, né? E é muito importante isso, né, dona Dora? Pessoas que se preocupam e através de um sonho dele conseguem. É, realizar o sonho de outras pessoas, né? Sim, com certeza, né? Com certeza, porque a gente vê aí é, vários que só pensam em si, né? E ele não. É, no sábado passado mesmo teve um pai que chegou a mim quando a gente foi campeão e ele deu parabéns pro meu filho achei muito super importante. Ele falou o time de vocês é muito bom. Vocês são de onde? Eu falei de AD Meu Dourado. Ele falou o time de vocês são muito bom. É isso aí. Estou aqui com a dona Dora, a mãe do Miguel S. Que também deu aqui uma, uma participação, uma, uma entrevista, uma palhinha sobre tudo aquilo que o Arquimedes faz aqui em Eldorado Diadema, através do Argentino Júnior. Dona Dora, muito obrigado, viu? Obrigado, vocês. É isso aí. Vamos continuar aí na, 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 na entrevista. Vamos também chamar alguns jogadores. Vamos também falar com o Arquimedes, que é importante, e mostrar, né? O King, mostra os pais aí na, na arquibancada, acompanhando os filhos, né? Importantíssimo também o apoio dos pais nos projetos sociais. Não é só as crianças quererem, mas os pais apoiarem e também, é, que também faz parte da contribuição para o crescimento de um atleta no esporte. É isso aí. Agora vamos aqui falar com mais dois pais aí. Eu tô aqui com o André, pai do. Lucas... Gabriel. Pai do Lucas Gabriel. André, qual a importância é, deste projeto pro bairro, pro seu filho, num geral? A, a, na minha opinião, a importância é você direcionar a criança ao esporte para a vida dela, independente se ela vai ser ou não ser jogador. isso é uma consequência, tá? É, o ser humano a sociedade em si, entendeu? A disciplina também que o esporte traz para ele e ajudar também a, no trabalho aí também do sonho a se realizar ou não, mas tudo isso que vem antes também é mais importante do que, do que a concretização, né, no caso. Tudo na vida, é, o apoio é de extrema importância, né? Inclusive, se vai dar certo ou não... O tempo dirá, mas a importância do apoio, né? Isso exatamente é, é aquilo, né? Ah, a base é tudo, né? Desde a base familiar, né? Até mesmo aqui dentro a base e é a convivência, novos amigos ah, que você faz, acaba construindo também não deixa de ser uma família e no amanhã, no dia de amanhã sempre se encontram, entendeu? Então é tudo, é, acredito que são somente coisas para agregar. É isso aí. E eu tô aqui com o William. Pai do William Júnior. Seria o WJ ou não? Já deram esse apelido pra ele? Não, é é William Jr. Mesmo, né? ah, o William Júnior mesmo, né? É Jr. o William Júnior. Né? Às vezes quando ele vai postar alguma coisa, coloca WJ. Ah, né? Logo eu imaginei, né? Logo eu imaginei. William, você foi atleta, tentou e o joelho não deixou ou não? É, não, na verdade, é. Eu não, não fui atleta, <laughs> não cheguei a ser atleta, né? Uhum. Bati, bati na porta, né? Vai, Zé. É, Vaza eu jogo, né? Sempre joguei desde sempre, não deu certo no profissional, porque questão de empresário, né? Alguém para dar uma força, tudo. É, familiares no, naquela época também não, não apoiava tanto, né? Que nem a gente apoia os nossos filhos hoje, que tá acompanhando o treino, tudo. Então foi isso, pô. Aí, Vaza, e agora é a vez do filhão, né? Aqui no projeto do Argentino Júnior aí que já tá começando. Começando, já tem uns 7, 7 8 anos de, de projeto já. Deixa eu te perguntar uma coisa: qual a experiência de um atleta que não conseguiu? Qual é qual a experiência, qual conselho você passa para o seu filho e o que que você vê hoje aqui que ele tem que você não teve na sua época? Ah, então o conselho que eu dou para ele sempre é que, assim, se é da vontade dele, se é o sonho dele, ele tem que se dedicar, né? Tem que se dedicar, tem que treinar, tem que respeitar o professor, né? Assim, é que eu não falo pra eles, ele, assim como em casa tem. Tem um comando, né? Tem um. Quem manda que é o pai, a mãe, tem um. E aqui é o professor que mede, né? Então ele tem, tem que acatar as ordens, né? As regras que tem aqui do, do projeto. E, e para ele não desistir, para ele continuar, né? É, lutando pelo sonho dele, que eu vou dar todo o suporte que ele precisar para que ele... Alcance. Alcance é aí, que ele deslancha aí, se Deus quiser logo, logo. E o, que, e o que que ele tem hoje que você não teve, que poderia ter mudado o rumo da trajetória? Essa companhia, essa parceria, né, pai e filho, né, de estar tá acompanhando, de estar tá indo para os lugares, para jogo, para treino. Quando eu trabalhava à noite, eu ficava dois, três dias aí sem dormir, né? para estar tá acompanhando ele em treino, em jogo, e avaliação e entre outras coisas. Então assim, o que eu não tive foi isso aí. Todo esse acompanhamento de, de alguém assim do meu lado para estar tá me orientando, para estar tá me né me encaminhando assim para o caminho que, que de repente, poderia ser, ter, ter sido diferente, né? E o que, que você vê no Arquimedes no projeto que você fala, cara, é, é é diferente, tem algo diferente aí? Ah, o que tem diferente aqui, meu? É uma coisa assim, é, o Arquimedes é de outro planeta. Esse cara é de outro planeta. Falo para você, um projeto igual dele, eu acho que não vai existir nunca. Porque ele tem amor no que faz, muito amor, carinho no que faz, sabe? Cara dedicado, batalhador. É, passa mais tempo aqui com a gente, com, com as crianças aqui, do que com a própria família, né? Então, isso aí já, já, já diz tudo, né? E a entrega que ele tem, né? A entrega que ele tem, o comprometimento que ele tem, isso aí no, nunca vi igual. Nunca vi igual, eu acho que vai ser difícil achar outro, viu? gosto daí, então é de se valorizar. É isso aí, ô, amigos que vão assistir essa reportagem depois, você vê, né? Pais dando um testemunho daquilo que o filho muda, aquilo que não teve na vida lá atrás, e a gente vai vendo todo esse trabalho de uma escolinha igual do Arquimedes e poderiam ter muitas outras pessoas dedicadas igual a ele, competente igual a ele, não é? Não é isso mesmo? É, mas é, como um amigo ali falou, antes de tudo, né? Amor, né? Entendeu? Isso daí é amor, porque é, é aquilo, ele deixa, ele deixa a própria família dele pra estar tá aqui, meu, quase tempo integral, é sem palavras. Deixa eu te perguntar uma coisa, você também foi um, um ex-jogador? Não, eu sou eu, não, mas eu sou um apaixonado por futebol. É, entendeu? E graças a Deus, o meu filho tá no, no meu time do coração, entendeu? Mas você não, não vai jogar a frustração em cima do filho, né? Meu, não vou jogar, meu filho, não tem como jogar a frustração, o menino já tá com 17 anos, já tá no Corinthians, então assim, é, só mostra que o trabalho foi feito. Exatamente, porque tem muitos pais que não conseguem e acaba descarregando no filho. Não, não, é verdade mesmo, não, mas graças a Deus esse não foi o meu caso, entendeu? Foi só um torcedor mesmo, entendeu? é isso aí, William, frustração você não joga nele, né Causa mais, é, toda a experiência negativa as boas e as negativas, tudo eu passo pra ele para que ele saiba peneirar bem como que é, né, pra ele não ter dificuldade quando surgir a dificuldade, pra ele saber sair, né é isso aí, falei aqui com o William e com o André e é isso, isso é Argentino Juniors agora aqui, ó eu tô observando que tem um corredor aqui o Arquimedes está parado no meio. Eu vou perguntar aqui para Arquimedes o que significa Arquimedes, esse corredor aqui no projeto Argentino Júnior. Primeiramente, João, agradeço a participação sua aqui no projeto hoje. É, boa noite a todos. Esse corredor foi uma ideia que a gente criou o Corredor dos Campeões. Quem ganha título passa no corredor, é aplaudido e vai até a bandeira da base, vem forte, que você pode ver lá atrás, com vários troféus. Incrível que pareça, quem foi campeão. Sub 7, a molecada de 6 anos, vai estar passando aqui agora. O Sub 7, que é Sub 6, na verdade. Exatamente. Eles conseguiram ganhar o título da Copa Calux em cima do 11 Unidos bala pérola, lá no Calux. Foi muito emocionante essa final no domingo agora. Então é o seguinte, Arquimedes. Solta os campeões, meu amigo. isso aí ó, uma uma atitude interessantíssima em os campeões passando sendo ovacionados isso traz uma importância oh, É isso aí, ó. A galerinha comemorando o título. Muito legal isso? É isso aí. Deixa eu pegar aqui. É o é um mascotinho? Esse é o menorzinho do time? Heitorzinho? Quatro anos, heitorzinho! Quatro anos, anos e já é campeão? Sim. E o que, que você acha do projeto do Arquimedes? Você acha legal? Ele é um bom professor? Ele é um bom professor. É isso aí! Quem é o Capitão Arquimedes? Vem aqui, meu amigo, fala aqui. Como que é ser cap capitão do time é. argentino Júnior e ser campeão? Fala para mim. É muito bom ser campeão. Eu o nosso primeiro título e show. É isso aí, o primeiro de muitos. Quem que é o artilheiro? Então vem cá. Quantos gols você fez? Dois. Dois. É dois. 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 Eu fiz dois. Fez dois gols, artilheiro com dois gols. E você? Nenhum. Nenhum. Ele não jogou. Você não jogou? Por que você não jogou? Porque eu não deu. Não deu. Mas faz parte do grupo. Mas é campeão. Isso é uma família. Mesmo que você não pôde ir, todos te representaram e hoje você tá comemorando junto. É isso? Sim. É isso e você, meu amigo? Você é filho dele, né? Parece, meu. É, é parecido aí, não pode, né, o Arquimedes, aí é, é, tem conflito de interesse, não? Heitor, <laughs> e aí, como é que é ser campeão pelo Argentino Júnior e o pai de treinador? É bom, né? Ser campeão primeiro título. O Braio antes ele ajudou o Mucaco, os outros ficaram do banco. É bom ser campeão. Agora fala uma coisa: o Arquimedes, seu pai, ou o Arquimedes técnico? Qual é mais bravo? O técnico. <laughs> é isso aí. Deixa eu ver aqui. Você já falou, é o um artilheiro. E você? Eu, é muito bom ser jogador dos argentinos. Um time muito bom, muito legal também, professor legal. Eu acho bem bacana jogar aqui nos argentinos. Qual é a sua posição? Eu, eu jogo mais ou menos na frente, como atacante. É, então você é um pivô, vamos dizer assim. É, tipo isso. É isso aí. Essa é a galerinha do Sub 7, campeão da Copa Calux de futsal lá. É isso aí, parabéns, viu meninos? E boa sorte na caminhada. Eu tô aqui com o Falcone, Falcone, campeão da Copa Rugi Ramos, isso? Uh -huh. Sub-10, né? Uh -huh. Fala um pouquinho da Copa. Fala um pouquinho de como é importante ganhar esse título pelo Argentino Júnior. Ah, é muito importante, né, porque é a nossa primeira vez disputando essa Copa E a gente vem trabalhando duro, né, todos os dias que, Dos treinos, né, a gente tá trabalhando o dobro E pra gente é muito importante, né, conquistando A gente já conquistou duas vezes esse ano Então por isso que é muito importante pra gente É isso aí Eu vi que no grupo de vocês tem duas meninas representando o futsal feminino Qual que é o seu nome? Débora Débora, você é goleira? Sim como que é, Débora, é, é, ser goleira? Primeiramente, que eu sei que pai de goleiro é o é maior sofrimento do mundo. E fala um pouquinho do projeto do, do Argentino Júnior. É uma escola de futebol muito boa, uma das melhores de Diadema, que eu acho. E é, eu me, ganhar eu me... O título. é ganhar o título, bastante título os argentinos têm. E eu... Eu não, eu não, era nada antes dos Argentinos. Eu me tornei, eu me tornei uma goleira muito boa depois que eu entrei nos Argentinos. É isso. Que legal. E você, Garotinha, qual é o seu nome? Laís. Fala um pouquinho do que é estar no Argentinos Júnior, do projeto? Ah, é bom. É uma, também é uma melhor escolinha de diadema para mim também. Manda um recado para as meninas que estão em casa que vão assistir esse vídeo para elas virem. E de repente o Argentino Júnior tem um time feminino todinho cheio de menina. Manda um recado ali ó, na, na telinha. É, meninas, venham participar dos Argentinos Júniors, porque é uma escola de futebol muito boa aqui de diadema. É isso aí, meninas de diadema, papais, mamães. O Arquimedes quer abrir uma escolinha só de meninas. Essa é a hora. Vem pro Argentino Júniors. É isso. É. Então fala, vem para Argentino Júnior. Vem para Argentino Júnior. É isso aí! Tô aqui com Gabriel, é isso Gabriel? Campeão, fala um pouquinho, fala o nome do campeonato e fala um pouquinho desse título e fala um pouquinho do projeto Arquimedes, do técnico do Arquimedes do projeto Argentino Júnior. É, boa noite a todos. É, o nome do campeonato é a Copa Rudy Ramos. O título nós é, conquistou invicto, oh, invicto e com o nosso time aqui jogando muita bola, raça e vontade. E o que você tem a falar do professor? Ah, o professor sempre me deu de, de conta da hora, me apoiou e me botou de capitão na final. É isso aí. E você, garotinho? Fala seu nome e o que, que você acha do projeto do Argentino Juniors, o que Quanto é de importante na sua vida? Meu nome é William. É, eu tô aqui na Argentina faz seis anos e o Argentinos me mostrou que... que Tá emocionado. Fez eu evoluir na minha... na minha habilidade e me ensinar a jogar bola. É isso aí! E você, garoto? Qual é o seu nome? Benício, é, eu tô aqui há um ano na Argentinos. E pude participar desse, desse campeonato, né? Que a gente conseguiu levantar o título, graças a Deus. E o Arquimedes é uma pessoa muito boa aqui na Argentina, sempre me apoiou bastante. Só isso. E você, meu garoto, você está meio assustado? Você tem, tem, tem vergonha da câmera? Não. não. Qual, qual que é seu nome? Wesley. Wesley, fala um pouquinho do projeto, do professor. Então, foi muito bom né, conquistar esse título. Primeira final que eu cheguei pelo Argentino. Eu tô aqui no Argentino há um ano e meio já. E o Arquimedes também é muito da hora, sempre me apoiou. E é isso. Você tem jeito de craque, hein? Quem sabe, hein? Vou te ver no futsal em destaque aí, nos Jogos da Federação, quem sabe, hein? E você? Ah, cheguei na Argentina no ano passado. Mas qual que é seu nome? Ah, Kaique, meu nome é Kaique. Kaique hein? Cheguei na Argentina no ano passado, o Arquimedes me deu muita oportunidade, teve me apoiou. E é isso, só isso. É isso aí. Nesse é o 12. Campeão lá da Copa Rugi Ramos, parabéns pelo título e continue nessa pegada aí. Importante sempre praticar esporte, tá bom, galera? É isso aí, parabéns pelo título. Tô aqui com o Sub-14 do Argentino Júnior, campeão lá da Copa Rugi Ramos. Vou um pouquinho, cada um, rapidamente. Fala um pouquinho do projeto, do time, de tudo que você aprende aqui. Fala seu nome também, né? Pra galera saber quem é você. É, boa tarde, boa noite. Meu nome é Pedro, mas todo mundo aqui me chama de Pedrão. O Argentino é um projeto que ensina a molecada a jogar bola, leva pro campeonato. Não é aqueles times que só deixam um mês no treino, para não chamar pro campeonato. O Argentino é diferente de todos os clubes. Nas férias eles não treinam, aqui nós treinamos. Cabelo na régua, hein, pai? Tá bonito esse cabelo. Quem me dera eu tenho um cabelo desse? É, ó, todo mundo é cabelo daqui, ó. Agora é sua vez, meu amigo. Qual é o seu nome? Fala um pouquinho do projeto. Meu nome é Lucas. É, o projeto mostra sua força dentro e fora de quadra com várias... Ah, travei. Não tem problema, é assim mesmo. Na frente do gol você não trava. Não. Lá você finaliza. <laughs> é isso aí. Ah, fala aí o que o Arquimedes tem, o projeto tem... Melhorado na sua vida? A, Melhorou a, a capacidade em jogar mais, ajudou mais a gente a chegar mais em finais e ajudou nosso time a ter mais amizade e companheirismo. É isso aí, uma família, né? E você, fala seu nome? Meu nome é David. E aí, David, qual a importância do projeto? Fala um pouquinho da família. <laughs> Azedou. Calma aí. Então, peraí, vou nele aqui e depois eu volto. Você também tem vergonha? Então, passa pra lá. Oh, você já tá sua vez, não. Você tem vergonha, depois volta. Agora você vai, hein? Ele engasgou. Bora lá, é Nicolas? Bora lá, homem do. Cabelinho na régua também, pai, outro nível. É. Ah, o, o Argentina, ele não é só uma escola de futebol, ele é uma família e vários campeonatos por ano. E coloca três times, né? Que é o time A, B e C, para todos ter uma oportunidade. Então, acho que isso é o diferencial das outras escolas também. Tá com vergonha também? Ah, esse chamou a resposta. Pênalti do título. Você bate? Lógico. Então oh, solta aí, fala seu nome lógico. e fala o que o projeto representa pra você. Meu nome é Victor. Projeto físico pra mim a minha evolução. É, morava com a comissão Que é Caio Kisuco, Arquimedes, me ajudou muito e o Beck também. É, a escola é diferencial porque... Tipo, é uma família, coloca tipo, todo mundo pra jogar, não traz ninguém de fora. E, e não sei mais. É isso. É. E você, Guerreiro, qual é seu nome? Kevin. Pode falar, Kevin. Fala o que você acha do projeto. Eu acho o projeto muito importante para todas as crianças, porque revela muito, muitas, muitas pessoas que têm muita habilidade, que pode se tornar um grande jogador no futuro. Eu, eu agradeço muito o Arquimedes e o Kisuko por ter ajudado muito na minha evolução. Pra mim, tá hoje não onde eu tô. Que lo, logo mais, a gente vai ganhar mais títulos. Se Deus quiser, eu vou ser um grande jogador. Você é o líder do grupo? Não. Ainda não. Você leva jeito, hein? Você tem jeito de capitão e aquele back que não põe o respeito lá atrás, hein? <laughs> é, mas ainda falta muito ainda pra mim ser o melhor do time. É isso aí. Mas líder, todos precisam de líder. Líder é aquele que no momento de dificuldade traz o ânimo, traz é, a motivação para tirar o time de repente de uma situação de dificuldade durante o jogo. você leva jeito para isso aí, viu? e você, guerreiro? Tá com vergonha? não. então manda ver. você tem vai... cara, você tem cara daqueles ala rápido, hein? habilidoso, que rabisca e vai para cima. meu nome é João Boa noite. João, né? meu xará, meu chará. O projeto me ajudou muito, né? Eu cheguei aqui eu tinha cinco anos, quando eu cheguei aqui não tinha nem estrutura, não tinha nem direito, cheguei aqui o selhado era tudo furado, aí que me ajudou bastante a gente, tipo, eu, eu cheguei aqui eu fazia gol contra no Kisuka, que esse cara é goleiro, ó, é sério cheguei aqui fazer gol contra ele me ajudou bastante, me evoluiu, hoje eu sou um do doar hoje eu sou doar, sou um dos jogadores mais velhos, a né? gente tinha um dia, é, é isso aí, cadê os fujão que tava com vergonha? E aí, vai ou não? E aí, capita? E aí? Bora lá. Se apresenta. Meu nome é Felipe Galvão Lopes, 12 anos. Crack é. do Argentino é. Se Deus quiser, se tornar um, né? É isso aí, pensa oh. Promessa. Oh. É. Campeão? Cam me considero campeão de qualquer jeito. Se eu perder, me considero campeão. Oh. Se eu ganhar, me considero campeão. Oh. Tava com, ver... Tava com vergonha o homem, hein? Agora ele se revelou. Qual é o próximo que não falou? Vem aqui, Capita, fica do lado. Gostei desse menino, fica do lado dele aqui, Capita. E aí, como é ser o capitão desse time, campeão aí? E fala um pouquinho da família, dos amigos que você constrói aí, a importância do Arquimedes do Argentino Júnior na sua vida. Você é capitão, não pode gaguejar. É muito importante, né? Ser capitão desse time, né? Os moleques, tudo como irmão pra mim, o time, tudo. E, é, o Mister né, sempre ajudou nós, faz nós ganhar títulos aí. Que suco também, nossa comissão témica, técnica aí. É, e. Sou muito grato a eles e vamos atrás de mais títulos. É isso aí, falta. E aí, como é o projeto Argentino Júnior, ser campeão? Fala um pouquinho aí dos amigos e solta a voz. Ah, eu sou muito grato, né, por ter todos eles aqui. Como minha amizade. Meus melhores amigos aí estão presentes comigo toda semana. E o argentino júnior também, né? É muito importante na minha vida. Não fosse eles também. Não sei o que seria de mim. Porque transformou minha vida, né? O futebol. O professor, o Kisuco, o Beto. Eles que, que formam tudo isso aqui pra nós. Parabéns. Campeão do Sub-14 é isso, cara. Viver e acreditar e ajudar o pai no projeto aí, porque o sonho dele é seu sonho e o sonho de todos, tá bom? Parabéns mais uma vez. E é isso. Aqui foi o Sub-14, mais uma equipe do Argentino Júnior, campeão da Copa Ruge Ramos de Futsal. Oi. Tô aqui com o Arthur do Sub-10. Arthur, fala um pouquinho o que é tá aí na escolinha. Do Arquimedes, participar e do Argentino Juniors É um sonho para mim. Que eu queria entrar mesmo para jogar, se divertir, fazer a escolinha. É um sonho. É bom Realizado, aprendendo. Né? Tá aprendendo cada dia a mais. Sempre vou aprender aprender o professor que eu tenho. É isso aí. Essa foi a entrevista. É isso aí, parabéns, viu? Estou aqui com o Arquimedes. Arquimedes, fala um pouquinho do projeto, aonde surgiu, o porquê do nome. Fala um pouquinho aí do seu começo. São 12 anos na estrada. Não é 12 dias, não é 12 semanas, né? É uma caminhada longa. Fala um pouquinho aí do projeto, como começou, como surgiu tudo isso que hoje a gente está aqui vendo aqui, na, aqui em Eldorado. Fala, João. Fala, galera. Então, o Argentino Júnior iniciou porque eu queria tomar conta do Águia Dourada, que era uma equipe que eu jogava quando eu era moleque. Só que aí, na época, o Toninho ele perdeu o Águia Dourada, deixou na mão de outras pessoas e as pessoas não confiaram. Tem então, que falar: ah, não, vou deixar que esse cara, esse cara é louco. Ele tem condições de tomar conta do Águia Dourada. O Águia Dourada tinha esse mesmo trabalho, acabou. Foi um grande time no Dourado, era um time imbatível, disputava várias competições fora e eu resolvi colocar o Argentino Júnior por dois motivos. Primeiro que eu sempre fui fã da seleção argentina, do jeito que eles joga, com asco, determinação. E segundo, eu procurei o nome Argentino Júnior, porque é o time que mais revela jogador na Argentina. Revelou só Riquelme Maradona. Só isso. E aí a gente começou a montar o projeto. Primeiro, a gente montamos o time principal, aonde eu me lembro que vários presidentes falaram que a gente não ia durar dois anos. E hoje a gente tem 12 anos. E tem 10 anos de projeto. Aonde eu tenho certeza que a gente é o maior campeão da base sem federado, porque com o federado fica mais difícil hoje nós atendemos mais de 180 crianças dentro do projeto, aonde é do sub-6 até o sub-20 Arquimedes fala pra nós aqui, eu sei que hoje não tá assim é, 100%, você poderia ter mais apoio, muito mais coisa, mas fala assim um momento crucial que você falou assim vou parar ah, a gente queria parar uns 5 anos atrás, né? Meu filho tinha um ano, eu tinha recebido a proposta do Corinthians e do São Paulo para trabalhar no futsal, até pelo professor Biratão, mandou um abraço para ele. Só que o salário na época era 900 reais e minha mulher, é, eu estava desempregado e o meu moleque tinha um ano só. E a quadra estava toda cheia de buraco, cheia de pinche, várias pessoas usando entorpecentes na quadra. A gente fez o um levantamento, conversamos com as pessoas, conversamos com a comunidade, conversamos com a escola. Aí apareceu também o Orlando Vitoriano, que dá um apoio aí nos lanches com as crianças, que é o vereador da cidade. E deu um apoio. E também eu vi que o meu filho ia jogar futebol. Então ele foi uma grande motivação de eu não parar, porque a gente ajuda muito o molecado. Nem todos têm condições de ajudar a taxa social, que é uma taxa que é incluída para ele. Você viu hoje? Sete bolas novas, nós estreamos sete uniformes novos esse ano. E graças a Deus, essa última semana a gente conquistou quatro títulos e dois vice. Arquimedes, se você pudesse hoje dar um recado. Falar assim, dar um conselho para aquele professor que tem, um seu, que tem um sonho, igual você tem, e você está conquistando. O que você pode dizer para aquele professor que está começando, que vai passar pelas mesmas dificuldades que você passou, cara? Antes de eu ser professor, era técnico de segurança do trabalho e meio ambiente, e eu não encaixei nessa conexão. <laughs> técnico de segurança e meio ambiente, não encaixei, não tive oportunidade da empresa. Resolvi fazer educação física e o que eu vejo hoje, a molecada que se forma treinador e outros que querem se chamar de professor, ele é precisa entender que professor é aquele que ensina. E a gente tem uma grande dificuldade do pessoal querer começar já querendo ser campeão. Pegando jogador de São Paulo, do Santos, do Corinthians, do Palmeiras. O mais legal é hoje, vocês disseram o Lucas, que foi revelado por nós, que aprendeu conosco. Então tem vários moleques da comunidade que querem ter uma oportunidade. E o nosso time tem essa essência de colocar todos que treinam. Eu tenho certeza que no vídeo você viu a molecada sendo campeão com sete. Todos eles aprenderam a tocar bola aqui, correr aqui, tiveram muitas tristezas. E as pessoas só querem felicidade. E não existe isso. Você lidar com o jogador é bom e é fácil. O professor, ele ensina. Por isso que eu falo: poucos são professores, a maioria são técnicos. É isso aí. Falamos aqui com o Arquimedes, o ideal, ideal, idealizador do projeto Argentino Júnior. Do time do Argentino Júnior, é técnico-jogador, e um projeto social sensacional aqui em Diadema, Eldorado. E mais uma vez, eu só tenho a agradecer, Arquimedes, por você ter nos escolhido para estar tá fazendo essa cobertura. E o que eu te desejo é sorte, e que Deus te abençoe, e que você dê aquele último recado para quem quer chegar até a escolinha como aluno. E para aqueles que querem de repente te apoiar de uma maneira financeiramente, com material, da maneira que puder, eu sei que é bem-vindo. Primeiro escolhemos o João e a equipe de futsal em destaque, porque também mudaram o futsal do ABC, junto com a gente que criou as entrevistas. E um recado para as ligas: as ligas precisam do futsal em destaque. A gente precisa mostrar aquilo que outras pessoas não mostram, não só na televisão. Mas e sim, garantir que o extra amador possa ser profissional. Nós fazemos a diferença. E sobre os alunos, só temos vaga no sub-6, 16. Tá lotado 8, 10, graças a Deus, o 12, o 14. Mas dizer para todos que querem fazer isso nas suas comunidades e as equipes que pagam o jogador em nas crianças. É menos uma criança na rua, é uma criança que não tem pai, é uma criança que não tem mãe e aqui ele aprende. A ter respeito, educação, disciplina, incentivar a escola. E agora, em julho, nós vamos fazer a prova do esporte, aonde as crianças vão apresentar algo de um país que tem o um time Real Madrid, vai estudar a cidade de Madrid, cultura, religião, entre outros. Fortalecendo esporte, educação e escola é o caminho. Porque 99% não vira jogador. Vão virar pessoas do bem e cidadões da vida. E para quem quer patrocinar, ajudar de alguma forma o projeto Argentino Júniors. e as redes sociais também, né? Solta aí para ver aí a galera entrar em contato com você no Instagram Argentino Júnior Futsal, no Facebook. Quem deseja ajudar a sua empresa, a gente divulga o ano todo e fortalece é uma parceria. É uma troca. A gente não quer nada que a pessoa ajude, e a gente vai cruzar os braços. Pelo contrário, a gente aqui quer um, um trabalho conjunto, tanto para nós como para todos. É isso aí. E vamos ficando por aqui, agradecer ao King do Edits do King, é o homem por trás da imagem. Agradecer ao Arquimedes pelo convite. E é o João Rezende, agradecer também o, o nosso amigo. Vem aqui, nosso amigo fotógrafo também. Tem um trabalho aí importantíssimo de registrar as imagens. Você acompanha o Arquimedes também. É doido, né? Aí ah, é. Longa data aí. É um dos parceiros aí que a gente tem é, há mais tempo. Tô com o Arquimedes aí, deve ter uns. 5, seis anos aí, né? Desde o início, quando comecei a engatear na fotografia, é, deu oportunidade aí, então é um parceiro de, de longa data aí que eu não, não largo de jeito nenhum, não. Tamo junto sempre aí. Lomeu foto aí Instagram, quem quiser dar uma seguida, lomeu foto. É isso aí, King. E agora eu vou me despedir. Obrigado, Arquimedes, mais uma vez. Tamo junto. King, obrigado por estar aí com a gente nessa pegada. E eu, João Rezende idealizador do futsal em destaque e seguindo aqui uma carreira também de buscar essas pérolas que o futsal nos proporciona e acaba descobrindo como o grande Arquimito. Galera, muito obrigado a todos e ficamos por aqui e até a próxima. Fui! Valeu. Thank you